falei pra Rosa, que você é um que é poeta, Rosa. Eu não me lembro o nome dele, não. Só, a gente só chama ele de professor, falei assim. Não disse da onde era, sabe? Vire à esquerda em Avenida Luiz Gomes. Em seguida, vire à direita em Rua do Sol. Já conheci ele como professor, aí eu esqueci o nome dele. Mantenha-se à esquerda para a travessa do Rio.
300 metros. Mantenha-se à esquerda. Vire à esquerda em Avenida Professor Andrade Bezerra.